ao assumir o púlpito, o pastor paranaense Paulo Roberto, de 58 anos, costuma afirmar não estar ali para brincar. Eu não vim de Cuiabá aqui para brincar. Eu vim aqui porque Deus tem martim, bantim, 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 gangangangá. E depois que Deus fizer essa bantim, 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 Deus vai me usar para fazer martim, pitiu, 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 tchu. E depois dessa pitiu, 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 tchu, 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 aí Deus sinaliza fazendo uma relação de condoconga. E o vaso não estava ali para brincar. Imagine se estivesse.